Bom, fiz o meu almoço, fiz só um arroz, uma salada e uma carninha, porque hoje, gente, estou bem cansada. Domingo, ontem eu saí, cheguei em casa mais de 1 hora da manhã. Então, hoje eu fiz uma comida rapidinha, eu quero descansar hoje, né? Então, eu fiz um arroz, uma salada de chuchu, uma carne cozida, purê de batata. Ali tem um pouquinho dessas farinhas prontas, né? Farofa pronta, uma pimentinha e um refrigerante. Aqui eu coloquei a mesinha pra gente, hoje tá tudo em tom de rosa, ó. E agora nós vamos almoçar.